Abaixou e travou, Unimed. Unimed 3 está autorizado pouso, vento 030 graus, 03 nós, o ajuste altímetro no 029. Atento a pássaros laterais da pista. Pouso, Unimed. Unimed 3, solo 30, livre pista via Taxway Bravo, atento ao sinalizador de baixo. Livre via Bravo, Taxway com o sinalizador de baixo. Romeu Delta Gol, solo 00180, retorna e livre via táxi sem bravo. 800, forma retornar, pode ser uma zona grave, Romeu Delta Gol. Thank you.
Pronto, na ponte para dando 5, faça a direita. Eu tenho um posto de aguarde. Mantém. Atualize o código transponde para o 3354. 3354. O Foxtrot 890 aguarda para girar a base. A gente vai mandar para girar a base, tá? Visual com a aeronave alinhando, o Foxtrot 890. Até o 90 autorizado de girar a base, reporta na curta final. Aí fica bobagem, vai na curta final, pronto, até o 90. Papa Tango, Foxtrot, Serra Juliette, decolado 31, chame agora o Curitiba em 1-3-3-1-5, secundária 1-1-9-7-0. 3315, mais um dia. Uma coisa nada, 1-5 no jogo do Fox Trot. Pelo Fox Trot Romeu, autorizado toque é emitido na pista 1-5, vento 1-0-0-5-9, a gente já tinha 1-0-2-4. Atento a pássaros, após o toque é emitido, curva à direita para Guaramirim. Autorizado toque é emitido, vai ficar atento aos pássaros, pelo Fox Trot Romeu, após curva à direita. Pelo Foxtrot Romeu, Zulu, Foxtrot, Romeu, tocou MTOS 41, curva direita, assim que possível, altitude e o estimado para o destino. Vai manter todo o destino, Zulu, Foxtrot, Romeu, estimado, zona 753 e se possível, no meio que é Zulu, Foxtrot, Romeu. Gente, Zulu, Foxtrot, Romeu, estacionado algum código? 0425 Zulu Foxtrot Romeu. Gente, o 1510 estimado de pouso 1753, confirma? Afirmativo, 1753 Zulu Foxtrot Romeu. Reporta 10 milhas afastado de Joinville, nesta frequência. Vai reportar 10 milhas afastado Zulu Foxtrot Romeu. Thank you.
Romeo Alfa Serra Foxtrot, tocou e meteu 1-1, curvando à direita. É, e assim que possível, o seu estimado de pouso na localidade. Curva à direita, só 1 minuto para o estimado para pouso, o Alfa Serra Fox. Juliette Alphatam está autorizada a decolagem, vento 150 graus 05 nós, após a decolagem, curva esquerda.
Inicia a decolagem após decolagem curva esquerda, Juliette Alfa Tango. Juliette Alfa Tango, decolado ao 07, ao cruzar 2.000 pés, chame o controle Curitiba, frequência 133 decimal 15, alterna 119 decimal 70. Pode repetir para o Juliette Alfa Tango? Afirmo, após cruzar 2.000 pés, chame o controle Curitiba, frequências 133 decimal 15, alterna 119 decimal 70, tem um ótimo voo. 133-15-1970, o Juliette Alfa Tango após as minhas pés vai transferir. Papa Delta, Solos 25, efetue backtrack, livre pista via taxiway Bravo. O Papa 4 para na Bravo, Polo Papa Delta. Cliente 01.
Vitor, autorizado alinhamento e decolagem, pista no cima. Vento 180 graus, 049, ajuste 1010, atento pássaros. Eu já decolagem no 5990, ajuste, bom, vamos manter atento. Mike Vito decola 5-5, reporta cruzando no 1500 pés. Vai, foi o Vice Taylor decolando no 5. Vai reportar no 1500 pés do Zulu Mike Vito. Oscar Lima Zulu, observa a marca de cabeceira deslocada, linha decola, 150 graus, 05 nós. Ajuste 1013, atento aos pássaros. Zulu decola 01, controle 133 decimal 15, bom voo. Oscar Lima Zulu 7, tem voo aqui.
Tenta calma, ajuste no 017, atenta aos pássaros, autorizado a decolar o Bravo Jalisco. Visto, autorizado o alinhar de colar, cabeceiro no 5, vento 1, 2, 0 graus, 0, 2, 1. Alinha aí de cola, o papai de avisa. Papai de avisa, atento a pássaros, o eixo de colagem da 5.
Índia Vitor, decolado ao 02, chame o controle 133, decimal 15. 33, 15. Obrigado, uma boa semana. Boa. Bravo, autorizado ingresso no circuito de tráfego, pista em uso 15, QNH 1025, vento no 80 graus 02 nós, reporte ingressando na perna do vento pela direita da pista 15, é o número 2 na aproximação. Estenda a perna do vento, aguarde instruções para girar a base. Tráfego na pista. Provavelmente é bravo, mantendo a perna do vento. Bravo, autorizado girar base, informe final, pistão no 5. Romeu Índia Bravo no solo aos 1-1, efetue 1-8-0 graus, retorne livre via Bravo, observe o balizador. Sim, você vai retornar, livrar na Bravo, Romeu Índia Bravo.
Romeu Charlie Tango Mike, solo 01, livre pista via Taxi Bravo, posição de estacionamento Bravo 01. Observe o sinalizador. Bom dia, Bravo, Bravo 01. Águia 01 no visual com o Hospital Regional. Gente, Águia 01, informe nota decolagem. Ciente, eu não informo nada. Meu Charlie, solo 7, vem em frente, livrando a Alfa, do início do táxi do ATR da Azul, depois segue as instruções do guardador no pátio. Próximo ponto de espera no 5, pronto, Charlie Romeo Charlie. Charlie Romeo Charlie, observa a marca de cabeceira deslocada, linha decola, vento 150 graus, 10 nós.
Ajuste 101 no meio, atento pássaros. Linha decola 105, cabeceira deslocada, 10 no meio, ajuste Charlie, Romeo Charlie. Autorizado, livrar pela Bravo, já visual com o balizador, Alfa Bravo Oscar. Corrigindo o solo ao 5 ano. 5 ano para Oscar. Regimento 120 graus 03 nós, ajuste altímetro 1012 após a decolagem, curva esquerda para 0190. Agora 12, vento 120 com 03, autorizado a decolagem pela Alfa, com curva esquerda após o Alfa Bravo Oscar. Alfa Bravo Oscar, acione 0345 no transponder. 0345 Oscar.
Walker, decolado 09, saída presente, monitório Curitiba, frequência 133, decimal 15, caso negativo contato. É, frequência livre para a coordenação, tem um ótimo voo. O Alfa Bravo Oscar, então, prossegue na livre, grato e uma boa. Como é que Vitor autorizado a linha decolar pista na 5, após a partida curva esquerda, vento 060 graus, 07 nós. Autorizado a decolagem na 5, após a decolagem curva à esquerda, por onde vai parar o curso na 5. Autorizado ingresso, a linha decola. Pós decolagem, curva esquerda, pronto para tudo. Atento a pássaros nas laterais da pista. Thank you.
Papa decolado aos 28. Informe estimado para Guaratuba. Vai estimando no 838. 101838, ao cruzar 2000 pés, chame o controle Curitiba. Frequência 133 decimal 15, alterna 119 decimal 70, tem um ótimo voo. Paciente vai chamar após 2000 pés, 133-15, alterna 197. Obrigado, uma boa. Tente Alfa Bravo Kilo. Porta na final da 15. Na final da 15 agora o Alfa Bravo Kilo. Alfa Bravo Kilo, pouso autorizado na pista 15, vento 170 graus 5 nós. Justino 015, livre via ataque sem Bravo. 1705, 1015, autorizado, pouso na 15 por quilo. Prossegue até o ponto de espera da Bravo. Ataque, vamos ser ataque foi Bravo, lá ingressa para decolagem. Prossegue até o ponto de espera da Bravo, ingressa na principal para decolagem, quilo. Autorizado ingresso, a linha decola cabeceira 15, vento 120 graus 39, ajuste no 015. Autorizado a linha decolar 15 quilo. Sou Genvire, Azul 4289, autorização Campinas 1170. 70 também está sendo coordenado, mantém escuta e aguarde. Tem guarda Azul 4289.
Alfa Bravo Kilo, colado ao 59, reporta seu estimado de pouso. Estima pouso em mais 6 minutos. A gente reporta visual para pouso, ajuste agora no 04. No 04, reportar visual, Kilo. Venturinha Alfa autorizada a decolagem, vento 360 graus, 03 nós. Decolagem autorizada, Venturinha Alfa. Papa Serra, Vitor India Alfa, decolado 52, chame controle Curitiba, 133, decimal 15. 133, 15, boa. Boa.
Livramento, chama para o táxi. Sierra decolado aos 47, chame agora o controle Curitiba, frequência 133 decimal 15, alterna 119 decimal 70, tem um ótimo voo. 33 15 19 7, o Tango Lima Sierra, obrigado.